Fala aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos com essa centrífuga da Miller Manina Soft. O cliente está reclamando que ela só ronca, faz um barulhinho como se estivesse funcionando do ronco do motor ali, mas não roda, não funciona, só ronca e não funciona. Vou mostrar para vocês aí qual que seria o barulho. Se vocês tiverem sua centrífuga com o mesmo defeito, acompanhe o vídeo aí que vocês vão aprender hoje como que você resolve isso. Primeiramente, vamos ligá-la na tomada. Conseguindo ouvir aí? Chegar com a câmera mais perto. Ó, só fazendo barulho, né? Só um zzz. Acho que tá dando pra ver lá dentro também, né? Que ela não tá rodando. Tá com esse barulho aí e não trabalha. Já desligamos ela da tomada. Vamos deitá-la assim. Aonde que fica os parafusos dessa centrífuga? Aqui embaixo desse pezinho. Nós vamos puxá-lo. Puxei um. O outro aqui de baixo também. Puxei. E o outro aqui de baixo também puxei. Aqui no cantinho tá meio escuro ali um pouco, mas lá tem um parafuso. No outro pé a mesma coisa, tem um. E no terceiro e último lá de baixo também tem mais um. Nós vamos soltar esses três parafusos aí. Qual que é a chave que vai neles? Em 90% dos casos é essa chave aqui, ó. A Phillips, ok? Vamos soltá-los então. Os parafusos já estão soltos. O que que geralmente causa esse problema aí, pessoal? Dela ficar roncando só o motor e não funcionar. Eu já vou soltar a tampinha para nós ver aqui. Mas o que geralmente em 90% dos casos é ou o cabo de freio dela que arrebenta. O cabinho que quando você fecha a tampa ele libera uma pecinha ali do motor e ele começa a rodar. Ou outra peça chamada capacitor. É quase certeza que é uma dessas duas aqui no caso que está acontecendo. Ou o cabo de freio arrebentou, ou o capacitor. Mas enfim, vamos ver aí e já saímos da dúvida. Soltei a tampa, né? O cabo do... Ó, o cabo do freio que eu falei para vocês é esse daqui, ó. Se ele acontecer de arrebentar esse cabinho aqui, é um cabinho de aço que tem por dentro, acontece muito, com o passar do tempo ele arrebentar. Aí o que acontece? Essa molinha puxa ele aqui e essa parte fica grudada aqui, ó. O motor não consegue ter o arranque para começar a rodar. Poderia ter sido isso daqui, mas não foi. O que que nós íamos fazer? Ah, aqui, ó, o fio do capacitor, ó. Fio do capacitor rompido. Beleza? É só esse daqui o defeito. E olha só aonde que ele rompeu. Ou seja, com certeza o capacitor deve estar bom, né? Ele, às vezes, com a trepidação da própria centrífuga, né? Ele acabou arrebentando, mas arrebentou bem na entrada do capacitor ali. Então esse daqui não vai ter como nós consertar ele. Vai ter que trocar esse capacitor. Esse modelo de centrífuga da Miller, geralmente eles usam o capacitor de 25 ou de 20 UF. Dá pra gente soltar ele aqui e já tentar ver. E nesse aqui já acabou lixando aqui de certo por causa da trepidação e acabou corroendo. Mas geralmente vai estar escrito nos capacitores aqui, pessoal. Esse modelo, como já faz tempo que eu trabalho com centrífuga, eu sei que ele é ou de 20 ou o de 25, né? Aqui o capacitor. Tô com esse de 20 UF, conforme eu já falei para vocês. Ali é o que está escrito. Calma lá, a câmera só pegar melhor. Ali, ó, 20 UF. Ok? É um capacitor novo esse aqui, pessoal. Só porque ele tava aqui, ficava junto com as outras peças minhas, ele tá um pouquinho ruído, mas ele é novo. Paguei R$19 nele, ok? E vamos fazer a troca aí, pra vocês verem como é bem simples. Já deixei limpo aqui a ponta dos fios, tirei fita isolante e deixei bem limpo. Deixei de cobrimento exposto aproximadamente 2 centímetros, ok? Vamos pegar o capacitor. Beleza? Lembrando, pessoal, que o capacitor de 20 a 25 UF de potência é usado na centrífuga 110. Beleza? Se a centrífuga de vocês for uma 220 aí, com certeza essa potência de UF não vai ser a mesma de 20 a 25 UF. Beleza? Resolvido, ó, isolado bem certinho, ok? O que a gente vai fazer? Vai conectar ela na tomada, para ver se ela vai rodar aqui.
Vamos colocar o capacitor no lugar dele já. Vamos ligá-lo. Aí, ó. Problema resolvido. Desliguei novamente. Deixa eu abrir a tampa para lá parar mais rápido. Aí, tá resolvido o problema. Gastamos R$19 no capacitor. Então, como já vimos aí para resolver o problema, já está tudo resolvido, né? O que eu vou fazer? Vou colocar, no meu caso, vocês colocam se vocês quiserem. Eu vou colocar porque meu serviço fica mais garantido, né? Uma presilha prendendo os fios aqui, para conforme ela dá aquela trepidação, né? Quando vai começar a rodar a centrífuga, né? Então eu vou colocar essa presilha aqui, para por mais que ela dê a trepidação, esses fios não fiquem chacoalhando, ok? Beleza. Agora vamos colocar a tampa, né? Capacitor velho, vou deixar do lado. A tampa é só de um jeito que ela dá certo, como vocês estão percebendo, ela tem uma curva aqui, né? E aqui na centrífuga também tem. Então ela só dá certo de um jeito. Ela tem os encaixezinhos dela, para ela se encaixar perfeitamente. Encaixamos, colocamos os parafusinhos de volta, um aqui, parafusos já colocados. Vamos pegar os pezinhos dela de volta, encaixá-los. Tudo certo? Agora vamos deixar ela de pé e fazer o teste final. Conectá-la na tomada. Conectado. Só fechar a tampa. E começou a rodar. Tá bem louca já. Beleza, pessoal? Serviço resolvido, rápido e fácil de fazer, qualquer um consegue fazer. E fazendo um favor aí, se eu ajudei você de alguma forma, me ajuda também, se inscreve no canal, dá aquele like aí também fazendo um favor, beleza? Um abraço pra todos aí, até o próximo vídeo.